Bem-vindo, Escorpião. Obrigado por ouvir sua leitura de 17 de maio de 2023 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números para hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então se inscreva ao canal, para não perder nada. A Lua de Áries se conecta com Marte esta manhã, querido Escorpião, dando início a sonhos que podem conter detalhes importantes sobre seus objetivos futuros. Você despertará com uma sensação de alegria em seu coração quando a Lua entrar em Touro enquanto forma uma doce aliança com o otimista Júpiter. Permita-se ver o que há de bom naqueles que você conhece, mas tente não deixar sua natureza compassiva levar a situações que possam fazer você se sentir pisoteado. Você estará pronto para o próximo passo em sua vida amorosa, pois Luna se alinha com os nodos do destino, embora possa ser necessário liberar totalmente o drama do passado para evoluir. Você receberá boas notícias inesperadas. Pode estar relacionado à sua carreira ou vida pessoal, mas resultará em ganhos financeiros para você. Ele também mostrará o caminho para ganhos futuros de tipos semelhantes. Você estará de bom humor e contagiará todos ao seu redor com otimismo e felicidade. Aproveite o tempo com amigos e familiares. Você gosta de ser capaz de contabilizar cada centavo e centavo. Mas hoje você pode não se importar tanto quanto de costume. Francamente, tudo bem. A Lua está se movendo em sua eficiente sétima casa e ao longo do dia ela formará uma quadratura tensa com Vênus em sua exótica nona casa de culturas estrangeiras e expansão. Esta é normalmente uma fase emocionante quando você pode descobrir muitas novas oportunidades fantásticas e luxos em lugares que você nunca pesquisou antes. Infelizmente, hoje não é dia de jogar dinheiro fora. Algo novo e brilhante pode chamar sua atenção, mas depois de apenas uma ou duas horas o remorso do comprador provavelmente se instalará. Sua capacidade de assumir riscos pode aumentar e você será capaz de realizar tarefas que antes era incapaz de concluir. Este é um momento próspero em sua carreira. Você adquirirá uma reputação positiva em seu local de trabalho. Na frente da carreira, pode haver algumas notícias positivas para quem procura emprego. Hoje também pode lhe trazer sucesso nos negócios. Sua renda aumentará significativamente, o que provavelmente melhorará sua situação financeira. Trazer equilíbrio à sua vida familiar, no entanto, pode exigir algum esforço de sua parte. Você precisará atender às suas exigências. Esta é uma oportunidade ideal para os alunos que tentam passar em um exame competitivo. A bênção de seus anciãos pode ser vantajosa para seus empreendimentos. Aqueles que desejam se mudar para o exterior terão sucesso. Os envolvidos em disputas legais relacionadas à propriedade provavelmente prevalecerão. Com a mudança da Lua para o seu signo oposto hoje, querido Escorpião, a vida o desafia a alcançar um melhor equilíbrio em sua vida, olhando as coisas de um ângulo diferente. A necessidade dos outros torna-se mais evidente. Aconselhamento, conselho ou outras conexões individuais podem ser temas. Ainda assim, com uma quadratura Júpiter-Plutão exata hoje, pode haver dificuldade em equilibrar a família e outros relacionamentos. Você pode examinar se o seu apego a certas tradições e modos de vida pode estar restringindo o crescimento dos relacionamentos. É hora de ouvir seu coração e decidir quais mudanças são adequadas para você. Lidar com os medos, purgar e deixar ir é necessário. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. O que você vai escolher, Escorpião? Tente não deixar sua natureza leal atrapalhar o que você precisa focar, pois Júpiter em Touro quadratura Plutão retrógrado em Aquário. O sucesso é possível, especialmente se você quiser ver seus compromissos profissionais decolarem enquanto mantém o equilíbrio desejado entre vida profissional e pessoal. No entanto, você pode precisar abrir mão de alguns arranjos que o estão impedindo. Esses arranjos podem ser profissionais e pessoais, o que pode tornar muito mais difícil abrir mão de seus compromissos. Embora difícil, você precisará mudar seu foco eventualmente para ter sucesso. Você tem muita coisa acontecendo. Se você não tomar cuidado, poderá sofrer perdas inesperadas. Outro problema é sua atitude frívola em relação aos gastos, que se tornará realmente precária quando as contas tiverem que ser pagas. Em vez disso, pratique a limitação de danos. Se você deseja começar a lucrar novamente, deve ser paciente.
Este é um momento em que você está se sentindo especialmente focado. Pode haver alguma confusão em relação às suas finanças neste momento e as coisas podem não sair totalmente conforme o planejado. Portanto, é importante verificar tudo, conversando com outras pessoas sempre que necessário. Em suma, é um dia positivo para colocar as coisas em movimento. É importante manter uma atitude positiva. O pensamento negativo atrapalha seu progresso, portanto, continue acreditando em si mesmo e aproveitando essa sua energia poderosa e determinada. Números da sorte. Seus números da sorte para 17 de maio são 13, 24, 16, 20, 13, 38. Amor diário. Você é um dos signos do zodíaco mais sensíveis de todos, Escorpião. Como signo de água, você pode perceber até mesmo as mudanças energéticas mais sutis da vida. Recentemente, quando o asteroide Pallas disparou em direção a Leo, você experimentará uma nova mudança. Pallas está ligada à coragem, sabedoria e força e nos ajuda a equilibrar o masculino e o feminino. Abrace mais autoexpressão, diversão vibrante no momento e criatividade agora e nas próximas semanas. O romance também pode ser especialmente curador agora, se você estiver aberto a explorá-lo em níveis ainda mais profundos. Agora você não deve esquecer que, especialmente em um relacionamento, nada pode ser forçado. Os sentimentos são como uma bola quicando e se eles colidirem, faíscas voarão. Portanto, não feche os olhos para o que é real e evite frustrações. É melhor você se concentrar no seu amor e simplesmente dizer a ele ou ela de vez em quando o quanto você os ama. Você está disposto a fazer o trabalho diário necessário para que suas parcerias românticas funcionem? Esta é uma ótima questão para meditar hoje, pois a Lua está em Touro e na sua 67ª casa. Os relacionamentos, como qualquer outro aspecto de nossas vidas, exigem muito trabalho, disciplina e dedicação constante a eles no dia a dia. São as pequenas coisas que fazemos todos os dias que criam nossa realidade maior. Verifique e veja se há certos aspectos do seu relacionamento que podem permitir que você coloque mais esforço e energia neles. Talvez seja útil para você e seu amante criar um ritual diário com o qual vocês se comprometam. Isso permite que vocês tenham uma hora do dia totalmente dedicada a vocês apenas estarem um com o outro. Ter essa prática permite que você experimente mais proximidade e intimidade, pois fornece um espaço seguro para você se relacionar e estar um com o outro. No trabalho, você tem economizado para gastar em algum projeto de estimação e finalmente chegou a hora certa para realmente colocar seu plano em ação. Quando você for comprar objeto, vai ser tentado por coisas maiores e mais sofisticadas, mas com certeza deve ficar dentro do seu orçamento. As despesas são inevitáveis hoje, mas tente evitar gastar demais com coisas que você não precisa. Você está inclinado a assumir muitos projetos ao mesmo tempo e ser muito ousado e exigente. Se você precisar resolver qualquer problema com seus colegas, uma abordagem moderada é o melhor caminho a seguir, não tente forçar os problemas. Trate as pessoas com quem você trabalha de maneira justa e respeitosa se quiser progredir. Disciplina é discipulado. Isso significa que a disciplina não é pensar, ó, eu odeio fazer isso, mas tenho que fazer de qualquer maneira. Significa saber que você está fazendo o que está fazendo porque está preparando o caminho para você realizar o que deseja. Trata-se de ser um discípulo, um aluno a serviço de qualquer causa que se dedique, mesmo que seja apenas pessoal. A Lua está em Touro e na sua 7ª casa de rotina diária e trabalho e este é um tema para se refletir profundamente. São as coisas que fazemos todos os dias que criam nossa realidade geral e determinam se podemos alcançar o que queremos ou não. Saúde. O dia é feito para relaxar. Marque uma consulta de massagem ou faça um exercício desestressante. Mas isso não significa que você ficará curvado. Em vez disso, o dia promete ser bastante ativo e é provável que você compre alimentos saudáveis e/ou equipamentos de ginástica. É provável que você receba conselhos de boa saúde de alguém. Se você se sentir um pouco cansado, talvez precise tirar férias. Muito do que você está motivado a fazer nasce da frustração ou de alguma forma antagônica. Uma maneira de neutralizar esses sentimentos é garantir que você descanse o suficiente. Recupere a compostura e tente praticar yoga, ou tire uma folga do seu horário de trabalho. Você se sente mal-humorado e mais impetuoso do que o normal hoje, Escorpião,
o que pode criar conflitos entre você e os outros se você não for cuidadoso. É importante que você tente encontrar uma saída para suas emoções. Tente começar o dia com exercícios físicos para liberar a tensão e a frustração do corpo. Moonstone encoraja o trabalho introspectivo e ajuda você a confrontar os sentimentos escondidos dentro de você. Trabalhar com a Pedra da Lua o ajudará a encontrar a sua verdade hoje. Morangos são pobres em carboidratos e ricos em vitamina C, fibras e manganês. Tente adicionar morangos fatiados à farinha de aveia ou iogurte grego para um café da manhã nutritivo e saboroso hoje, Escorpião. Família e amigos. O dia é propício para segundas chances. As pessoas que não se comportaram bem com você irão abordá-lo hoje. Este é o melhor momento para reparar suas amizades e interesses amorosos. É um bom dia para perdoar e esquecer e estender o ramo de oliveira. Por outro lado, você também pode se aproximar de alguém com quem tem uma história e tentar recomeçar. Este vai ser um dia um tanto selvagem, e se você espera ganhar o controle dele, bem, não será a coisa mais fácil. A Lua está passando por sua eficiente sétima casa da rotina e do bem-estar, então você provavelmente está sintonizado com o funcionamento básico da vida, em oposição a qualquer coisa muito quente. Junte isso com um raio forte de Vênus e em um momento você pode querer voar com um estranho sexy, no próximo você quer desaparecer sozinho para nunca mais ver ninguém. Essa energia frenética se deve ao fato de Vênus ter iniciado recentemente um tour pela sua expansiva nona casa de culturas estrangeiras e aventuras. Normalmente, este é um trânsito bastante divertido e emocionante, com muitas promessas de prazer, mas hoje, enquanto a Lua está escondida de você, é melhor sentar e relaxar até que os planetas, e as pessoas, enviem sinais mais claros. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo, não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.